Oi, pessoal! Na receita de hoje, eu vou fazer essa farofa muito gostosa para comer no Natal. Então, vamos lá para a receita? Então, eu vou começar a fazer a farofa fritando o bacon. Aqui eu tenho meia xícara de bacon. Eu cortei ele em pedacinhos pequenos. Eu vou colocar ele aqui na panela e vou começar a fritar. Então, agora que o bacon já tá bem fritinho, eu vou colocar um dente de alho, uma colher de sopa de manteiga e eu vou pôr uma xícara de farinha de amêndoas peneirada. Eu peneirei bem ela, tá, gente? Então, eu já dei uma misturada aqui na farinha de amêndoas para ela absorver a gordura. E agora eu vou colocar umas azeitonas verdes picadas, um pouco de castanha de caju e nozes picados. Vou pôr uma banana picada. Se você faz a low carb bem restrita e não come banana, não precisa pôr. Mas eu como banana de vez em quando, então eu vou pôr. E agora que eu já desliguei o fogo, vou pôr salsinha e cebolinha. Olha, gente, então tá aí a farofa prontinha. Fica bem gostosa. Então, essa foi a receita de hoje. Se vocês gostaram, deixe o seu like. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!